Você acredita que realmente choveu carne no céu? Em 1876, no condado de Bath, Kentucky, misteriosas fatias de carne caíram de repente do céu, o que durou alguns minutos. Os pedaços de carne variavam em tamanho. Alguns pareciam pedaços de carne, alguns estavam em tiras, e alguns até cozinhavam e provavam como cordeiro ou veado. Naquela época, os cientistas coletaram a aparência e descobriram que os pedaços de carne não tinham gordura ou sangue, mas eram mais parecidos com tecido muscular. Então, de onde veio essa carne? A explicação mais confiável é o fantasma de um grupo de tios carecas. Esses pássaros grandes geralmente adoram comer carniça e, se tiverem medo ou lutarem com força ao voar, podem vomitar coletivamente e cuspir os pedaços de carne não digeridos em seus estômagos. Portanto, a carne não é um mito, mas uma estranha operação da natureza.